foi tudo certo, o Fabiano prescreveu e com toda a assistência, tô suando e é isso. Bora lá, Projeto Verão. Legal demais, tá aí a grande Rayane, que estava conosco aqui agora há pouco, Rayane Azambuja, falando das experiências dela, do cotidiano, do dia a dia, da prática de atividade física. Não tem outra forma, gente. Ai, é sofrendo que você alcança os objetivos na vida. Como é que você ganha dinheiro na vida? É sofrendo através do trabalho, mas é gostoso trabalhar, é claro que é, ganha teu dinheirinho. E você ter o resultado físico também, é sofrendo na atividade física, comendo menos, comendo menos errado na sua vida, claro. A alimentação é tudo, como falou o Jeter aqui, 60% do seu resultado de você realmente adquirir o teu peso que você quer é através da atividade física e da alimentação.